Eu sei porque eu vim. Uma operação de resgate. Salvando os dinossauros da ilha que está prestes a explodir. Não está vivo. Você é criança. Esses animais merecem a mesma proteção dada a outras espécies? Ou deveriam ser abandonados para morrer? Essas criaturas já estavam aqui. E se nós tivermos cuidado? Vão estar aqui depois. Pode ser.